Você acha que já viu de tudo? Na mecânica? Olha aí, ó. Entrou em nossa oficina Escola uma Saveiro 1.6, fazendo barulho no compartimento da correia. A princípio, já detectamos que o problema seria na bomba d'água. Só que nós não esperávamos que ela tivesse quebrado essa membrana e se alojado aí nesse ponto, ó. O prejuízo não foi maior, porque daí ela não saiu. Se ela corre para a correia dentada, aí sim, seria grave. Um abraço a todos, até breve.